da vez dela. É, né? Pois é. Negócio que o cara vê do mundo animal, né? Quando os bichos vão passar, os jacaré estão ali, né? Aham. Uhum. Fazendo a cola desligada. Aí tá tudo certo. Logo, é só escapamento, né? É, eu já até tirei o eliminador da minha, porque tá dando uns BO também, aí. Falam que vão pegar, que não vão, e ninguém fala nada com nada, já até tirei o da minha já pra evitar, né?